Continua? Лыжи дужей не рака. Ланджи. Кунда, vamos brincar agora. Temos que pegar a Amanda. Agora, ela se distraiu. Eu consegui encostar. Pegar as pessoas. E as pessoas têm que tentar pegar a corcunda dela. Eu já saí da brincadeira, ela me pegou. Ninguém tá conseguindo pegar a corcunda da Amanda. Pega a corcunda! Pega, gente! Agora só tem três contra a Amanda. Vamos lá! Tá pegando todo mundo! Só tem uma agora! Só tem uma!